Boa tarde, pessoal. Então, isso aqui é mais um trabalho da marcenaria circular, setor divisória. Ó, a gente vai virar aqui, ó. Olha o que a gente vai encontrar aqui. Ó. Uma cozinha. Aqui, ó. Gavetas, funcionando aqui, ó. 100%. Ó, amortecedor. Porta. Tampo grosso, ó. 18 milímetros, tudo show de bola. Quer contratar? É só chamar. Marcenaria Circular.